Tom e Jerry, efeito sonoro. Ninguém em casa hoje. Não vejo a hora de mergulhar naquele sofazinho gostoso. Um cachorro? Mas não tem cachorro em casa. Como ele entrou? Imitar um cachorro? Que ideia de gênio! Como eu não pensei nisso antes? Ufa, eu não sabia que latir cansa tanto. Ei, tive uma ideia. Não estou ouvindo nada. Vai ver sair pela porta dos fundos? Droga, continua aí dentro. Que vidão! Eu devia fazer isso mais vezes, sim.